Conforme está na capa do vídeo, estou aqui em mãos com a caixa de som JBL Flip 6. Uma caixinha de som que tem a potência de 30 watts RMS, sendo 20 para woofer e 10 para tweeter. Ou seja, uma caixinha que promete entregar um bom volume, além de apresentar uma frequência de 63 Hz a 20 kHz, conexão Bluetooth 5.1, bateria de até 12 horas, sendo que qualquer momento que você precisar, você pode carregar a bateria totalmente em 2 horas aproximadamente. Uma caixinha que também possui a tecnologia Party Boost para conectar outras caixas da JBL e também possui proteção IP67. E de acordo com a tabela aqui de proteção IP67, ela é totalmente protegida contra pó e também contra imersão. Tome cuidado que não é uma imersão no mar, não. É uma imersão de até 1 metro por no máximo 30 minutos, hein? E a JBL Flip 6 também apresenta integração nativa com o aplicativo JBL Portátil. Antes de continuar, quero pedir licença rapidinho só para tratar de um assunto importante envolvendo produtos falsificados JBL. JBL é uma marca aí conhecida mundialmente e com isso acabou atraindo atenção do pessoal que produzem produtos similares, vamos dizer assim. Sobre o fato de produzir e vender, não muda nada para mim e para você. Muda quando eles colocam no anúncio que o produto é original, usam fotos da JBL originais retiradas do site e na hora que você recebe o produto, é um produto de segunda linha. Isso não aconteceu uma, duas, nem três vezes com a galera que segue aqui. Eu indico um produto JBL e de repente chega alguém no comentário e fala o seguinte: ó, William, você indicou esse produto, mas é uma porcaria, não funciona no lado direito, não funciona no lado esquerdo, é um produto com volume muito baixo e também não tem grave, como você falou no vídeo, não gostei. Resumidamente, basicamente eu fui lá, peguei uma dessas pessoas, pedi o link pra ela onde ela comprou e aí fui lá, comprei e trouxe esses produtos para o canal. E para minha não surpresa, o que aconteceu? Produto vendido como original com preço mais abaixo e na hora que eles entregam, entregam um produto de segunda linha. Desconfiem de preços muito baixos, tá? E de preferência compre aí em uma loja oficial JBL ou em parceiras, por exemplo, Marketplace. E aí que entra a continuidade do meu trabalho como criador de conteúdo, né? Eu vou lá, verifico todos os links e coloco aqui abaixo na descrição para vocês. Estes eu garanto que são sites confiáveis e que vocês vão receber caixinhas originais. Inclusive, são links de onde eu comprei essa JBL Flip 6. Me desculpei por esse tempo tomado, mas realmente é importante. Sobre o visual, basicamente, a Flip 6 não fugiu muito da sua linha antecessora, nem mesmo de outros produtos JBL, seguindo com o tecido aqui tramado, seguindo também com a mesma ideia das antecessoras aí Flip, como, por exemplo, na parte superior, os controles de play, pause, volume mais, volume menos, e aqui, este aqui é um botão Party Boost, para você sincronizar com outras caixas, mas nós podemos também fazer esse sincronismo através do aplicativo. Temos aqui também dois radiadores para os graves, né? O que em inglês nós chamamos de Pumping Radiators, e na parte inferior da Flip 6 temos o botão Liga-Desliga, o botão de pareamento Bluetooth e também a conexão USB para carregamento. Sobre qualidade de construção, basicamente JBL está sempre no topo da lista. A única coisa que eu preciso me acostumar ainda nos modelos Flip JBL é ter ali os botões de liga, Bluetooth e USB na parte traseira, só que mais abaixo, quase no pezinho ali da JBL Flip. Deixando claro que é apenas uma opinião pessoal mesmo e não atrapalha em nada o funcionamento e o desempenho da Flip 6. Vamos conferir agora os recursos na prática, inclusive a qualidade do áudio. Vamos lá, eu estou aqui já pareado com o meu celular, já baixei o aplicativo JBL Portable ou Portable ou Portátil, como você preferir. Vou ligar aqui e basicamente quando você pareia a sua Flip 6 com o seu celular, entra no aplicativo, ele já lista automaticamente para você. Você não precisa fazer nenhuma configuração adicional. Quando entramos no aplicativo, você já tem o equalizador logo de cara. Você pode personalizar a sua experiência e equalização, se você gosta de um pouco mais de grave, manda bala nos graves. Se você prefere médios ou agudos, você pode equalizar de acordo com o seu gosto. Todos os testes que eu vou fazer aqui, eu não vou mexer no aplicativo, porque eu quero mostrar para vocês o som nativo da Flip 6. Inclusive, isso serve também para comparar a outras caixinhas futuramente. Esse tom de feedback é aquele barulhinho que quando conecta Bluetooth e tudo mais, você pode também atualizar o firmware e também pode ativar o Party Boost. Justamente você ativando aqui no aplicativo, ele procura se tem outra caixinha com a mesma tecnologia e você pode, por exemplo, configurar. E aqui você tem duas maneiras. O modo festa você toca em todas as caixas ao mesmo tempo e o modo estéreo ele trabalha mais ou menos como fone de ouvido ou home theater, né? Onde você divide as frequências aí do lado esquerdo e lado direito.
O modo estéreo vai funcionar melhor se você tiver dois modelos de caixinhas iguais, tá? Para você não ter diferenças aí, por exemplo, nos graves, médios e agudos e até mesmo no volume. Chegou a hora que todo mundo esperava, testar a qualidade do som. E para o teste sair de forma mais fiel possível, eu mudei o cenário e fiz uma gravação específica com a posição desse meu microfone voltado para a JBL Flip 6. Muito bem, voltando aqui, e aí, o que você achou da qualidade de som da Flip 6? Bom, eu sou cliente JBL há bastante tempo, abre parênteses, minha primeira caixinha JBL foi a Charge 2, faz bastante tempo, há mais de, se eu não me engano, 10 ou 11 anos, inclusive eu mostrei ela recentemente aqui num dos vídeos anteriores e ela está funcionando até hoje, após 10 anos, por isso que eu gosto de produtos JBL, são bem duráveis. E eu fico bem empolgado quando eu tenho a oportunidade de testar novos produtos e acompanhar a evolução desses produtos. E a JBL Flip 6 mostrou porque ela é atualmente uma das caixinhas mais vendidas no mundo, hein? Eu já até fiz o teste lado a lado aqui da Flip 6, por exemplo, com a Charge 5, vai sair um vídeo recentemente, mas só para dar uma pincelada aqui para vocês, nas frequências médias agudas é pouca diferença que você tem, por exemplo, da Charge 5. O que a Flip 6 vai deixar um pouquinho a desejar em relação à Charge 5, que eu vou falar no review completo, é em relação aos graves. Justamente por quê? Porque ela tem 10 watts de potência a menos no woofer em relação ao outro modelo superior. De qualquer maneira, é uma caixinha que entregou ótimos graves pelos 20 watts de potência que ela tem. Além desse teste que eu mostrei aqui para vocês, com uma música que eu não tenho problema com direitos autorais, eu testei também outros estilos musicais no Spotify. E para minha surpresa, ela foi muito bem na maioria dos estilos. Mas William, você compraria a Flip 6? Bom, se de fato eu não tivesse verba para ir no modelo acima, que seria a Charge, por exemplo, sim, compraria, sem sombra de dúvidas. Mas a minha preferida ainda acaba sendo o modelo Charge 5, que o comparativo vai sair em breve aqui no canal também. Como disse no início, aqui abaixo do vídeo, no primeiro comentário fixado, tem links confiáveis. Fico por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!